Olha só o que nós encontramos aqui, um peru ou uma perua. E agora, deixa eu ver aqui direito. A mamãezinha ali, parei, né, por favor. Olha o pintainhozinho folgado. Em cima da mamãe, olha lá. Ah, espertinho. Que gostoso, em Olha lá, cima que da minha bonitinho. mamãe. Essa é a minha mamãe, eu tô em cima da minha mamãe. Ei, mamãe, você não quer que ele fique muito tempo em cima de você, Eu não? tenho outra com vários peixinhos. Será que é aquela mesmo de ontem aí, ó? Ah, é a mesma. Cuida direitinho da molecadinha dela, olha lá que belezinha. Ela só fica aqui, sabe por quê, Madalena? Lá vem a turminha lá. Turminha da pesada. Não sei se é peru ou se é peru. Tá com cara de ser perua, né, Madalena? Tá com cara de ser uma perua, não tá? Se limpando, arrancando pena. Descansando uma perna, enquanto a outra de pé, a outra descansa. O andarzinho deles rebolativo, que é interessante, né? Caixa d'água encheu, transborda, que água vem da serra, que beleza. Já desce, cai aqui, vai embora. Se o caminhão deve chegar aqui de ré, solta o café aqui, desce o café, porque a máquina está ali embaixo. Tá vendo? Com certeza é isso. Lavador, separador de café. E passarinho cantando aqui, que bonitinho.
Esse amendoinzeiro aqui. Amendoim de jardim? Amendoim de jardim. Isso aqui é bom para alimentação bovina. Dá umas florzinhas amarelas no tempo da flor. E ele ajuda a segurar a barranca ali, a florzinha ali, ó. Ele ajuda a segurar a barranca. É uma forrageira, na verdade, né? Bom dia, senhor. Tudo bem? Bom demais da conta? Só filmando aí. Só registrando. Não. Tem um rapaz que vai torrar um café hoje. Ah, eu vou na cidade, vou voltar. Aí eu falei, eu vou ver se eu acho esse rapaz por aí. Tá bom, Carlinho? Tudo bem, gente? Então você mora pra cá, nessa casinha aqui? Aqui. Oh, coisa boa. Eu tô aqui sapecando aqui, com a Madalena. Mano, depois você pode entrar por dentro ali. Pede pro Reinaldo, que tá meu irmão, ali mostrar alguma coisa, que eu tenho que ir na cidade dos campos. Vai lá. Daqui a pouquinho eu tô aqui. Vai lá. Olha que bonitinho. Oi. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem cá. Deixa eu ver você. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Ela tá sendo filmada aqui, ó. Tem que ser, não tá estranhando, tá olhando. Tá olhando pra... cachorrinho novo ali. Ah, não, eu escutei o chorinho deles. Ah, acho que é dela, não é? Acho que é dela, olha lá que belezinha, gente. Oh, é dela sim. Tem bastante. Caiu. Ele que parece um ursinho. Que coisa mais fofinha, gente. Tem mais um ali em cima, deixa lá. Deixa lá aí atrás dele. Tá chorando aqui. Acho que ele não conseguiu descer. Ah, tem mais, Madalena. Eita. Ah, perdi essa. Tadinho. Perdi essa. Ele é muito corajoso. É, olha lá. Não, por aí não, por aí não, você vai se machucar. Que coisa mais fofa, gente. Olha lá que bonitinho. Sempre tem um que não é muito chegado, hein. Parece que é aquele ali que não é muito chegado. É, mais solitário, né? Deixa eu ver. Olha lá, onde você vai? Olha lá que belezinha. Eu tô indo de ré, estou vindo tudo atrás. Que fofinho. Que foi, neguinho? Que foi? Ai, doçura. Eu escutei o chorinho, Madalena. Esse daí parece um ursinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu gostei desse. É um machinho, filho. É um machinho? É. Que doçura. Cadê aquele lá que não quer vir aqui com a gente? Deixa eu ver ele. Vem cá, pequenininho. Você tá isolado dos seus irmãos. Vem aqui, vem. Vem cá, vem cá, vem cá. Ele vai ser arisco. Ele já é arisco. Vem cá, pô. Vem cá. Não, ninguém vai pegar o seu, aquele mal seu, não. Vem com seus irmãozinhos aqui, ó. Vem, você tá muito arisco. Por que você tá arisco? O que tá acontecendo? É uma fêmeazinha, bem. Olha que belezinha, gente. Ele já vai sair, ó. Ele já vai escapar. Ah, você gostou de mim? Ah, ele foi lá? Você gostou de mim? Ah, ele foi aí, ó. É esse, é não? Esse aí, é, é. Ele é o marrom mais escuro, já vai sair. Já vai saindo, ó. Mas que coisa, gente. Até na natureza tem isso. Vem aqui. Tá isoladinho. É ela. Ela. Vem aqui, fofinha. Vem cá, vem. Ah, que coisa, não vem não. Mas até na natureza tem essas coisas? Vem, não faz assim não. Vem pra cá, vem. Olha que belezinha aqui, gente, ó. Ai, dá até medo de pisar. Dá mesmo. Esse patão aqui dá até medo de pisar nessas coisinhas. Olha que fofinho que eles são. Um branquinho, dois pretinhos. Ai, esse aqui é muito fofo. Como é que lindo, não? E a mãe tá lá com... Vem cá! Esse daqui que pulou, quanto pulou? Esse aí, ó. Esse aí. Esse que pulou. Pulou e só rolando. Pena que eu não... O macho. Deixa eu ver. A fêmea. Faz uma foto deles, preto. Você não bateu foto. Eu não consigo. Olha lá, bonitinha. Vem cá, neguinha, vem. Vem cá, neguinha, vem. Vem cá, fofa. Vem cá, vem. Ah, vou buscar. Vou buscar porque eu não aguento.
É, tá com medo, mas de que será? Foi com você, ó. Essa daí, ó. Essa daí, ó. Ela fica arredia. Então, mas medo de quê? Será que os irmãozinhos bateu nela? Vem cá, preta, vem, vem cá, vem. Tá vendo que ela tá indecisa, ó? Não, você não pode se sentir rejeitada assim não, preta. Aí, vem cá, é isso. Ô, oh, coisa mais linda. Vem aquele ali, né, que botou a cabeça? Que bonitinho. Aí tem um, mas ele, aquele ali já não fica rejeitado. Aquele ali faz parte. Tá só passeando. Morreu. Eu achei que era aquele um cavaquinho. Ah, gente, é o seguinte, a mãe morreu. A mãe morreu como? Deu uma bicheira perto do rabo dela e teve que fazer a cirurgia e ela não aguentou a cirurgia. Ah, então é isso. Por isso que estão desse jeito, né? É. Sentindo falta. Ô, oh, judiação, gente. A mãezinha morreu, não aguentou a cirurgia. Não, mas vai crescendo. Então, estão crescendo. Eram sete no começo, tá certo até agora? É. Que falta faz uma mãe. Que coisa. Na natureza também tem essas coisas, né? É, tá explicado por quê, ó. Por isso que aquela pobrezinha ali, ó, tá sentindo ela isolada. Aí. Ela ali, ó. Essa aí? É. Não é? Não, é aquela ali, ó. Ô, Carlinhos, essa aqui se sente isolada, ó. Mãe, esse aqui? Ela. Ela é ele, é ele? É ela. Ele. Ela. É ela. Ela fica mais separada, né? Fica, não, ela não fica junto com os outros de jeito nenhum. Ela vai indo, vai indo, vai indo. É ele, é ele. É ele? É ele, agora que eu tô vendo, é ele. Olha, ele vai procurando um cantinho. É, é aquele lá. Fica à vontade, vai ver o porco. Vai lá. Você quer subir? Olha, gente, o carinho que eles estão tanto necessitado, ó. A mamãe morreu. Perderam a mãe. Perderam a mãe por uma cirurgia que não conseguiu salvar. Cai todo mundo, vem. Ai, que gracinha. Todos border collie, gente. Todos. Lá atrás tem uma border collie lá, ó. Que eu achava que fosse a mãezinha, não era. Que ela tá indo embora lá, ó. Chegou todinho, vou levar você pra casa. Vou levar você pra casa. Até aquela uma que tava rejeitada, tá aí, ó. Essa daí, ó. Essa aqui? Que bonitinho. Que foi, gente? O que tá acontecendo? Olha lá, lá vem. Vem tudo pra cá onde eu tô. Vai lá, chama, Madalena, chama. Tão bonitinho. Que foi? Que foi? Que foi? Que foi? Que isso aqui é? Que isso aqui é? Ah, que isso aqui é, gente? Que isso aqui é? Quer subir sim, em cima? Quer? Da é. Você pega um, chega outro, pega um, chega. Lá vem, lá vem. Sim, só me mordendo. Aqui, ó. É, tô vendo. Coisa mais linda. Tadinho, gente. E não tem uma mãe adotiva, né, Madalena? Não teve, não apareceu mãe adotiva, né? Ô, tia Sam, deixa eu levantar agora. Se eu consigo levantar. Deixa eu levantar agora. Eu vou levantar. Oh, meu Deus do céu, o coração dói, viu? É, gente.
Depois tem mãe que tem a coragem de largar os filhos. Meu Deus do céu, se o animal sofre assim, a falta da mãe. Até você ver aqui, nega. Até você ver. Vem cá, vem. Vem cá, vem. É a fêmea. Acho que não, né, bem? Por que você não cuida deles, nega? Hã? Será que você não é tia, não? Hein? Por que você não cuida deles? Não quer cuidar, não? Lá vai. Essa aí é que gosta, o que jogar ela gosta, Madalena. Pera aí, que tem um negócio aqui, ó. Ó, Madalena, ó. Aqui, ó. Jogou, ela vai buscar. Ela não viu. Tadinhos. Olha lá a outra lá. Ela brinca com os cachorros, mas ela parece que brinca. Ah, mas ela brinca de um jeito meio estranho. Mas é assim mesmo. É da cor dessa daí. Quando crescer, vai esticar, vai ficar que nem ela. Tira ela daí. Sim, tira a pequenininha daí. Aqui, ó. Vem. Vem. Uma galera não brinca com vocês que brincam. Olha só que gostoso, ó. Pacotão. Ah, Madalena. Vem cá. Ai, caiu um. Eu acho que era em carinho, bem, ó. Você vê, ó. Ah,
que eles querem, ó. Vai cair, Cícero. Caiu. Muito alto. Caiu, gente. Não é essa marronzinha, assim, é aquela outra. Pega, hein? Vai lá, pequena, vai. Isso daí, ó. Aquela lá. Essa que você desolar. Não é essa, essa aqui é o macho. É essa daí. Será? Essa aqui? É. Mano, eu tô enganando o tempo todo. Você joga pra baixo, ela joga pra cima. Joga pra cima. Ah.
Joga virado, Cícero. Vai. Dá. Pessoal, aqui o café nasce até no pé da coluna. Aqui tem um, ó. Vou passar por aqui para essas. Aqui tem outro. Ele tá carregadinho. E tem, esse tá o mais murchinho, ó. Aqui tem outro, ó. Carregado de café, ó. Olha que belezinha. A máquina tá lá na frente, preta. Isso aí, como é que chama essa peça, Ben? Rodo? É rodo. É desparramar o café. É rodo. É o café. E aqui tem outro. Tudo no pé da coluna. Entendi, pensei que era outra marca. Vamos descer lá na casa do irmão dele? Oi, pretinho. Que foi, neguinho? Tá chorando? Que você tá chorando aí? Que você tá chorando? Você cansou, é? E você, cansou?